Guys, a ciência está chegando num nível mais sombrio até dos esgotos. Trouxeram pra gente um PDF de Twitch Jungle explicando tudo e como fazer com esse boneco. Galera, olha as runas do boneco que o suco quer que eu faça. Ou é PTA ou é ritmo fatal. Olha a porcentagem de win rate, galera, das runas. 41% de win rate, chuva 37% de win rate. Olha a carniça que eu vou ter que fazer pra gente aqui agora, guys. Fala galera, sabia que a primeira regra para desbravar no universo tech é ter uma toalha por perto? Mas a segunda é ter esse guia aqui, o guia do mochileiro tech, que vai te mostrar todos os caminhos para se dar bem na tecnologia. Esse guia é totalmente gratuito, galera. É feito para quem está começando em tecnologia ou quer mudar de carreira. Aqui você encontra de tudo, desde quizzes para descobrir o seu perfil tech, até checklists para criar no LinkedIn campeão. Sem falar nos projetos e dicas para montar o seu portfólio e se preparar para o mercado. E o melhor, tá tudo em um só lugar, galera. Mais de 20 materiais gratuitos para te ajudar nessa jornada. Clica no link, garanta o seu guia e bora desbravar esse universo tech com o pé direito. Lembrando, galera, que é gratuito. Build: espada do rei, mata kraken, coletora, gumi, aí é furacão de runan, bota de ataque speed. Na ordem, parece que é bota primeiro item, depois rei, kraken, depois coletora, etc, e lá vai. Feitiço: você pode ir de flash smite, ignite smite ou fantasma smite. Eu vou de flash mesmo, então vai começar a partida aqui agora, eu vou estar contra o Amumu. E agora ele mostra pra gente os motivos pra poder fazer esse Twitch jungle. Gangs furtivos com a habilidade emboscada, Twitch consegue gankar de forma inesperada, aparecendo de locais imprevisíveis e surpreendendo os inimigos. Late game, devastador. Com a build correta, Twitch se torna um AD Carry forte no late game, capaz de derreter equipes inteiras com seus ataques em área de sua ultimate. Ratatatatatatata. Ele colocou no final. E ele coloca, feito por suco de fruta, o mestre dos PDFs. Espero que curta a build e destrua a jungle. Se matar alguém, não esquece de falar: sou eu! Tá lido aí, galera, o PDF do suco. Vamos aplicar tudo agora em Summoner's Rift. Partiu. Aqui é gank cedo, né, guys? Aqui é gank nível 2 sem medo amanhã. Já peguei a primeira ward do rapaz, certo? Ele não vai ter o ward mid. Será que é gank nível 2 nele, guys? Ou eu faço um Focklerzinho adulto, hein, mano? O jungle é uma mumu. Eu acho que eu vou ter que fazer 3 campos, Botafé. Na real, quer saber, velho? Quer saber, guys? Eu vi na hora que tinha um ward aqui, recuei dela. É só a Janna tomar, tá ligado? Sou eu! Sou eu! First Blood, já bate desse. Qzinho, dá pra matar? Gostei, gostei, velho. Pitbull enraivado, velho. Agora isso aqui eu não posso fazer e eu sei disso, velho. Eu preciso muito da ajuda da botlane, velho. Aí a gente mata o cara aqui, será que dá? Ó, ele apareceu top na real, então eu posso. Beleza, obrigado time. Nossa, mas é, guys, eu não tava escrito no PDF não, ô suco, que o boneco era tão ruim pra farmar jungle assim, velho. Não tinha nada disso escrito no PDF, meninas. Beleza, bela killzinha no bot. Olha isso, olha isso. Vou morrer, eu vou morrer. Morri. Nível 3 agora. Pena que mataram o meu Voliba lá em cima, hein, mano. O rato farma pessoas. Boa, bem examinado. Dá pra emendar aquele gank bot, hein. Ou ele já morreu? Vou precisar muito pegar essa kill, véi. Ah, deixa assistência, dog. Eu cheguei até aqui no bagulho, véi. Acho que ele ficou com medo de morrer. Tá, se tiver uma Mumu aqui, paciência, velho. Porque se eu tomar uma Bilunga, ele só me mata. Mas aparentemente tá nice. E aparentemente eu vou conseguir ter o gold do primeiro recall lá da bota de attack speed, que era o recomendado do PDF. Vamos ver se dá, tem mais um encaixe de gank mid. Flash mid do Tadalafila. Cuidado com a Mumu. Ai,
Ai, o meu Eno saiu! Criminos Gameplay. Close, guys. Close, velho. Quem que ajuda o palhaço aqui agora? Ele não puxa nunca. Mano, dei auto-ataque. Eu ia dar WE pra mitigar 5. Mas não deu tempo, velho. Cara, e meu bot, mesmo depois de vários gank nossos, eles ainda morreram, hein, mano. Hashtag estou ficando preocupado, velho. Mas tá tudo bem, nós dá um jeito. Opa, o E mesmo aqui, maravilha. É isso. Faz Tiamat não? Acredito que não, mano. Meio criminoso, não? Ó, o ataque speed ficou maneiro agora, hein, pra farmar jungle. Tá tendo muita treta nesse bot aqui, então acho que é válido mais uma vez a gente ir lá. Vamos ver se eu cheguei no momento certo. Sou eu! O cara tá bloqueando todos os meus auto-ataques. Ezinho, última bala. Deixa parado esse cara que talvez ele morre. Tanca, Jana, tanca, Jana. Ah, os caras não quis tancar, velho. Senão dava chase. Vamos mutar a mid. Maquin, contei uma mentira e agora tô me sentindo uma pessoa horrível. Fala algo aí pra amenizar a dor. Nossa, guys, o clear desse boneco aqui é embaçado de ruim, hein, mano. Eu não sei como com a Mumu não abriu o dobro de farm meu ainda. Mas já era pro meu boneco tá nível 6, aí tô todo catinguento aqui. Mas vamos que vamos, ó. Ó. Vai tomando. Toma, toma. Toma. Beautiful. Nível 6, agora começa, hein. Boa, botlane. Acho que agora tá na hora de eu campar top um pouco, viu, guys? Já peguei recurso no bot. Pena que eu tinha que invadir o Amumu ali. Não vai dar tempo agora, hein, velho? E o primeiro item, segundo o PDF do rapazinho, é a espada do rei. Let's go. Campa top, vou colar lá. Só que, pô, é um Gnar, tá ligado? Gnar jogar bem, ele nem toma esse gank, velho. O mid tá sem flash. Seria legal cobrar ele. Ou ele já vai morrer agora? Boa, boa, boa. Sai vivo ainda, beautiful. Vou te dar um Mumu. Será que vai ter que esvaitar? Não, não. Ah, tem que esvaitar. Wait, mentira que tem um desse aqui bem suculento pra eu roubar, velho. Agora é roubar sem morrer, eu sou capaz? O Gnar sumiu, velho. Ele pode estar vindo aqui. Maravilha, redzinho renovado com sucesso. Pula a parede aqui, Voli. Ah, o Voli não pensa, mano. Era só ele pular a parede de cá pra lá. Com ult. Criminoso. Acho que eu vou ter que esperar meu cooldown aqui pra matar o Tadalafila. Muito forte. 2 meses. Tamo, meu gostoso. Obrigado pelo apoio e carinho aquele dia reagindo ao meu PDF. KKKK abração. Promessa de vida, tá aí o subzão. Só demorei porque deu pau no cartão mais importante que agora foi eu. Obrigado, Muki. No meio da play ainda, consegui sair vivo. Triunfo God, salvou legal. E valeu pelos 2 meses, meu lindo. E ainda renovamos o flash do mid, né? Eu tenho esse rato. Nossa, mas aí nasceu o Vastilarva, eu tinha que ter HP pra fightar elas, não vou ter ult. Acredito que o Amumu vai estar sem ult também. Cadê esse Amumu, hein, velho? Nossa, ele já tem R, velho. Que isso, tomei K! Nossa, é um Amumu de Liandre, guys. Não tem como um V1 com ele, velho. Só se eu ficar muito de longe com a ult up, tá ligado? Ele tinha R, eu achei que ele não ia ter, hein, véi. Fudeu, agora ele vai fazer esse dragão, vou ter que jogar... Dragão não, as larvas, vou ter que jogar pelos drag. A Mumu mascarado, o próprio. Faz Kraken, é o próximo item. Eu tô seguindo o PDF aqui. Ó, se matar ele ali, tá pago. Ô, oh, Bela, matou, roubou uma? Será que nós não comprava isso aqui não, véi? Pra dar uma assustada nele só. A botlane não pode subir ainda. Vou tentar nerdear de uma maneira estranha, vamos ver. Eita. Na real que não vai ter ninguém aqui não, né? Ó, vai ter agora. Foda que esse cara nem vale gold demais, é. Olha que fofo ele bloqueando meu auto-ataque. Filha da mãe, gastei o teatro. Ó, dá pra dar bem invisível de Twitch. Ó, cara, vai ter larva agora, alma Hextech. Essa alma vai ser gostosinha pra nós, hein, mano. E eu preciso muito matar esse Amumu, velho, que ele já tá muito folgado. Bem invisível, eu não sabia? É pica. É só você apertar Q e insta B. Vai querer bater na torre, normal, mas será que seu shield vai... E se eu fizer ele me agrar com chicote? Se liga.
Olha lá, me agrou com o chicote, aí ele toma o hit da torre. Com o hit da torre, eu aperto ele e morre. Ficou fudido, dog. Vai pegando os esquemas aí, ó. Tá funcionando o Titi Jungle? Cara, tinha uma época que esse Twitch era meta, mano. Era a época do Aronguejo nível 2. Não sei se você chegou a jogar essa época aí. O Aronguejo nascia aos 2 minutos. Aí boneco de gank cedo era roubado. Tipo a Evelyn antiga, Jarvan, Twitch. Eu gostava muito de jogar. Esse Twitch aqui eu já tinha, Napu. Time, dá uma atençãozinha aqui, time. Cara, eu acho que Twitch era um boneco que merecia um rework, galera. Bota fé, velho. Acho que ele é um dos bonecos old que a Riot nunca mexeu e que dá pra fazer ele ter umas mecânicas muito foda, velho. O PCE dele eu acho meio nada a ver, velho. Será que nós fighta? Nossa, o cara salvou um maninho, velho. Ah, cacete, quase, hein, mano. Ô, o kitezinho tá tendo, hein, mano. Se falar que o kitezinho do guerreiro não tá saindo. Bora. Pô, eu dei flash smite no cara, né, mano. Só pra não deixar ele sair vivo. Marquinhos criou uma build nova do Mordekaiser Jungle que ficou tão forte que a Red Candice postou um vídeo. Caso você estivesse afim, tá afim de experimentar, bora. Se você montar um PDF, então, melhor forma. Ó, vai ter fight Drake aqui agora, hein, véi. Opa, esse cara sempre vacila, mano. Sempre vacilando. Dá aquele W que só se sabe, hein, Jin. Jin. Beleza, a Janna tá aqui. Ó, dá pra roubar, dá pra roubar, dá pra roubar, dá pra roubar. Roubamos. Obrigado, hein, Sem Nick. Sem Nick também tá mimando as meninas aí, hein. Puta, se ele pegar... Guys! Guys! Que abumu é esse? Oi, oi, ti. Sou eu! Cara? Que isso? Caralho, o cara ficou parado. Ligou o leitão quente e levou eu aí. Mas morreu. Morreu, tá pago. Ah, eu tinha que sair vivo, velho. Eu precisava fechar meu item, velho. Cara, real, guys, eu fui leitado pelo Tadala Fila 20 MG, velho. O negócio deve ter ficado tão inchado, velho, que saiu assim, ó. Rap! Misericórdia. É. Cara, eu acho que eu vou esperar na base 50 de gold. Quão criminoso eu vou ser, hein, velho. Na real, 30, né? 30 é humilde. Dá um real aí, doutor. Dá um prato de comida. Dá tempo. Deu tempo. Acho que agora eu fiquei forte, hein, velho. Kenzie, tinha que estar de letal tempo. Joga o W, depois fica IV com 4 de ataque speed. Seria pique, hein, mano. E nós tá seguindo o PDF, né, guys? Tem que respeitar o que o PDF fala, tá ligado? Ele deu a opção só de duas runas. Oi, ti. Eu acho que se esse cara ficar melee comigo, ele me mata. Oi, ti. Ó, olha lá. Se ele tiver ult, então, ele me mata, pô. Eu sabia. Cara, isso é injusto, não, guys? O cara, ele tem um item e meio, pô. Eu tenho um 2, ó. E ele me sola. E eu sabia. Filha da mãe. Acho que vou tacar pro bot isso aqui. Toma. Ó, playzinha clássica aqui agora. Deixa o arauto bot e nós vai baron, hein, mano? Cadê a equipe, cão? Ó, aproveitar que já matou todo mundo. Só boa. Ó, as meninas tá querendo usar aí o exclamação sufocar, mano. Ô, louco. Morreu. Letícia Lactose. Se eu pegar esse red pra nós, brabo, hein, mano. Cara, coletor agora e depois o Gumi? Será que é isso mesmo, velho? Vamos ter que seguir, né? Ó o Tadala. Vai tomando, viu, gatinha? Vai tomando. Vai tomando. Não flasha, dog. Não flasha. Puta merda. Será que eu tô forte o suficiente? Vamos descobrir agora. Ah lá, o Tadala fila liga leitada e já era, mano. Não dá pra peitar ele, pô. Que isso? Script. Rebenta ele. Flash. Vamos embora. Cuidado, dog. Tá ruim. Tá ruim. Beleza, conseguimos sair ainda, velho. Ainda nós sair em estilo aqui ainda, roubando a selva do cara, velho. O cara vai ficar puto.
Cara, esse invisível, depois que você upa ele muito, ele dura muito, hein, mano. Olha isso. Eu vou atravessar o mapa todinho com esse R, velho. Ai, pra base aí, lombriga. Oi, tititi. Oi, tititi. Bom, vou pegar a coletora, porque agora parece que fica pica. Aí depois da coletora era Runan e Gumi de último item, velho. Mas aí demora muito, não, velho? Acho que o Gumi poderia ter sido um pouquinho mais cedo. Queria fazer mais uma luta antes de ser GG ali, velho. Mas o meu time tá na pegada de macetar os caras. Queria só mais uma fightzinha, pô. Acabou. Guys, aprovado aí o tweet. Confesso que eu já tinha ele na pool. Então foi um pouco mais fácil de fazer e os caras tomou todos os meus ganks. Tá aprovado o PDF Ciência do Twitch Jungle.